diga amém. Quem está vivo, diga amém. Cheira, porque irmão, ele está cheirando a formal aí. Se ele tiver meio, então tá, não tá cheirosinho, não, desconto pra ele. Ficou a noite toda na excursão, não deu pra tomar banho. Mas diz assim, meu irmão, mas mesmo assim eu te amo, viu? Isso. Você que tá aí no teu lugar, também. A palavra do Senhor diz que os jovens, como jovens da força, nós somos fortes. O futuro da igreja do Senhor somos eu e você. Amém? Nós somos o futuro da igreja. E a força que está dentro de nós, quando esquecemos essa com alegria, a Bíblia diz que a alegria do Senhor é a nossa força. Assim como Deus encontrou, achou graça diante de Deus. Não é achou graça diante dos olhos de Deus. A palavra diz que não é conseguiu fazer Deus sorrir. Nesta noite, faça Deus sorrir. Em todas as coisas eu vou voltar pra minha casa.